Os 4 melhores efeitos sonoros do Clash Royale, na minha opinião. Em quarto lugar, a Máquina Goblin. Cara, não tem jeito, é muito sensacional a entrada dessa carta. Em terceiro lugar, o Mago Evoluído, que carrega muita aura, por assim dizer, personagem brabo demais. Em segundo lugar, a Mini P.E.K.K.A. Também não tenho o que falar, cara, sensacional, a carta mais queridinha do jogo. Só que em primeiríssimo lugar, pra mim, fica o Corredor, a carta mais lendária do Clash Royale e uma das mais insuportáveis também. E pra você, qual é o seu top 4? Deixa nos comentários que eu quero saber a sua opinião.